Existe uma chave vibracional capaz de dissolver a escassez, abrindo os caminhos da abundância. Olá, seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. Hoje vamos unir duas técnicas espirituais para destravar o fluxo da riqueza. O código 520 é conhecido como uma frequência vibracional para atrair recursos de forma inesperada. O Ho'oponopono auxilia na limpeza e purificação das memórias de escassez. Nessa prática, vamos limpar a escassez e ativar a prosperidade. Mas antes de começar, peço que se inscreva, deixe seu like e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Agora, escreva nos comentários: eu ativo o código da prosperidade. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 520. A prosperidade é meu estado natural. 520. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 520. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 520. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 520. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 520. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 520. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer
para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande.
5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0.
Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta.
Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0.
Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0.
A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador,
limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância.
5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo.
Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0.
Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim as raízes que prendem meus pensamentos à ideia da falta. Dissolva em mim os contratos hereditários herdados de minha linhagem e que governam minhas decisões e resultados. Quebre agora a crença de que preciso lutar e sofrer para conquistar o mínimo. Eu entrego a velha armadura do não merecimento e permito que o universo me presenteie. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sou imã de riqueza e abundância. 5, 2, 0. A prosperidade é meu estado natural. 5, 2, 0. Eu sou a porta aberta para onde o ouro entra e faz morada. 5, 2, 0. Eu aceito a facilidade, acolho a riqueza
e recebo a abundância. 5, 2, 0. Eu sou um ponto de atração para a riqueza do universo. 5, 2, 0. Minha vida financeira cura, restaura e se expande. 5, 2, 0. Eu recebo, eu agradeço, eu multiplico. 5, 2, 0. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.